Encontrei um emprego pra gente. Onde que é, Mongo? Diz aqui que é de vigia noturno na pizzaria Fred Fazbear. São só 5 noites. Tá facinho, né? A Luigi! Eles disseram que os bichinhos eletrônicos têm que ficar ligados de noite, senão estragam por falta de uso, Drongo. Vamos levar um pra casa, Mongo. Tá doido? Eu morro de medo deles e... Ai! O Bonnie! Fecha a porta! Conseguimos!
podemos ir para casa e ficar bem longe desses bonecos sinistros. Ixi, o que foi, Drongo?